الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رشبيتا دوز إرموش O nosso tema para hoje, tal como foi anunciado, o título foi estruturado da seguinte maneira: O Corão conduziu-me ao cristianismo. Na verdade, estas palavras não são nossas, são palavras de um ex-imã que a dada altura renunciou o Islã e abraçou o cristianismo, e depois disso produziu-se um vídeo que foi circulando, não é novo. Segundo aquilo que algumas pessoas que acompanharam este vídeo e nos contaram, já tem quase mais de 4 anos, mas anualmente e por estas épocas este vídeo é largamente propagado. E não teríamos qualquer problema se a pessoa simplesmente optasse por abraçar o cristianismo e pronto. É a liberdade de cada um. Mas o que nos preocupou, na verdade, foi o fato de ter declarado que a iniciativa de abraçar o cristianismo não foi por um convite que recebeu de qualquer pastor ou padre ou quem quer que seja, mas foi o próprio Corão que conduziu. Então isto realmente assustou-nos, porque isto propõe que a imensa maioria dos muçulmanos estão no erro, ainda não descobriram que o próprio Corão conduz ao cristianismo. E nós queremos aqui simplesmente tecer alguns esclarecimentos em torno de alguns argumentos que foram usados neste vídeo. Primeiro, também deixar claro que a posição do Islã em relação aos mensageiros de Allah, nós temos isso como um pilar da nossa fé. O muçulmano não será muçulmano se não acreditar em todos os mensageiros que Allah enviou, incluindo Jesus Cristo. O conhecimento que nós temos sobre Jesus foi-nos fornecido pelo próprio Corão e pelo profeta Muhammad, alayhi salatu wassalam. Portanto, a nossa crença nos mensageiros que Allah enviou não faz distinção nenhuma. É por isso que o muçulmano em nenhum momento diz que este profeta é melhor que aquele, porque todos eles procederam da mesma fonte divina, todos eles propagaram a mesma verdade. Mas por imperativos de esclarecimento dos argumentos contidos no vídeo, então pode parecer que estamos a fazer alguma distinção entre Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam e Nabi Isa. Mas na prática não é esse o nosso objetivo. Todos eles são profetas e mensageiros respeitados. Estimados irmãos, porque o tempo não está a nosso favor, eu não vou poder aqui aprofundar todas as questões colocadas no vídeo. Vou passar de forma rápida, só para chamar a atenção. Talvez numa outra ocasião poderemos ter um momento mais extenso, onde podemos esclarecer a fundo as questões contidas neste vídeo que está a circular, que de certeza muitos irmãos já acompanharam. Então vou diretamente para a primeira questão. A primeira questão é que, da maneira, estou a colocar a coisa da maneira como foi colocada no vídeo,
que Jesus Cristo é superior ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por quê? Porque, segundo o nosso ex-imam, ele leu o Corão todo. Leu o Corão todo e encontrou lá no Corão que Jesus Cristo foi mencionado 25 vezes. Enquanto que Nabi Muhammad, alayhi salatu wasalam, foi mencionado apenas 4 vezes. E isto é verdade. Nós podemos colocar este argumento de forma lógica da seguinte maneira, onde temos duas premissas e uma conclusão. A primeira premissa é: quem é mencionado mais vezes em relação a outros é superior, é considerado superior. Esta é a primeira premissa. A segunda premissa: Jesus Cristo foi mencionado 25 vezes e Muhammad foi mencionado 4 vezes. A conclusão: Jesus é superior a Muhammad. Até aqui estamos cientes, estimados irmãos. Usando a mesma lógica deste argumento, estimados irmãos, vamos arrumar as coisas de outra maneira. Mantemos a primeira premissa: quem é mencionado mais vezes considera-se superior. E vou mudar agora a segunda premissa. Jesus Cristo foi mencionado 25 vezes no Corão, já que estamos a falar do Corão, mas o Shaitan, que é o diabo, é mencionado no Corão 88 vezes. Conclusão: o diabo é superior a Jesus. Estimados irmãos, eu sei perfeitamente que nem um cristão, nem um muçulmano não vai aceitar isso. O diabo não pode ser superior a Jesus. Mas estamos a seguir a lógica. Estamos a seguir a lógica. Por esta razão, que nós gostaríamos de dizer é que ser mencionado mais vezes não revela superioridade nenhuma, de acordo com esta lógica. Agora, voltamos para outra questão. Quantas vezes Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam foi mencionado no Corão al-Karim? A verdade, estimados irmãos, que talvez o nosso ex-imam não conseguiu compreender, é que o Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, diferentemente de todos os outros profetas, no Corão al-Karim, todos os profetas são mencionados pelos respectivos nomes. Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam é o único mensageiro de Allah que é mencionado pelos títulos que mais o caracterizam: An-Nabi, o profeta; Ar-Rasul, o mensageiro. Então, Nabi alayhi salatu wasalam foi mencionado pelo respectivo nome 4 vezes. Foi mencionado no Corão na qualidade de profeta, An-Nabi, 31 vezes. E foi mencionado no Corão al-Karim como Ar-Rasul 53 vezes. Não vou dar mais do que isto, vou passar logo já para a segunda questão. A segunda questão é: não há nenhuma menção no Corão al-Karim de qualquer mulher, nem esposa do Nabi, nem filha do profeta, nem a mãe do profeta. A única mulher mencionada no Corão al-Karim é Maryam, a mãe de Jesus. Maria, ela é mencionada no Corão. Não sei o que é que isso significa, mas a verdade é que o Corão al-Karim, de forma rápida, não é um livro de estatística, não é um livro de registro de nomes, é um livro em primeira mão de orientação. Por isso Allah diz: Alif Lam Mim, Zalika al-Kitabu la raiba fihi, hudan lil muttaqin. Não há dúvidas em relação a este livro, é um livro de orientação. Logo, não devemos perder isto de vista, que o Corão al-Karim, nas suas diversas abordagens, tem como foco orientar as pessoas para mudarem comportamentos.
Então, com base nisto, o Corão, quando vai mencionar o nome de alguém, procura evidenciar o ato que essa pessoa praticou, quer seja algo positivo para encorajar, quer seja algo negativo para desencorajar. Então, o Islã, o Corão, amarra as pessoas ao ato e não à pessoa. Porque se amarra as pessoas ficam mais ligadas à pessoa do que propriamente ao ato. E porquê? As mulheres que disse que não foram mencionadas no Corão, aquilo que elas fizeram, como Khadija, esposa do Nabi, mais outras mulheres, Aisha e por aí em diante, aquilo que elas fizeram são coisas que podem se repetir em qualquer geração, com qualquer mulher. Podem repetir. Aisha foi piedosa, Khadija foi piedosa. Então, mencionar o nome dá a entender que a piedade só vem de Khadija, mas Allah quer que esta piedade seja algo comum entre todas as mulheres do mundo. Então oculta o nome e realça o ato. Por isso mesmo os nomes destas mulheres não foram mencionadas no Corão al-Karim. Agora, por que foi mencionado o nome de Maryam, mãe de Jesus, no Corão al-Karim? Simples. Porque Allah subhanahu wa ta'ala quer realçar esta mulher, mãe de Jesus, por algo que não aconteceu com nenhuma outra mulher, quer antes dela, quer depois dela. Se você mencionar Maria como aquela mulher que foi piedosa e casta, há tantas mulheres piedosas e castas. Então isso não lhe realça. Mas há uma coisa que aconteceu com Maria, que não aconteceu com nenhuma outra mulher, quer no passado, quer no presente, e não vai acontecer mais. Foi o fato de ter concebido um filho sem a intervenção de qualquer homem. Ela foi sempre casta, virgem, mas mesmo assim concebeu um filho. Se o Corão tivesse dito, e aquela que concebeu o filho sem intervenção masculina, as pessoas perguntariam, quem é essa? Será que foi a mulher do profeta Muhammad? Não, Allah diz que não, essa foi única, é Maria. Então, ela é mencionada no Corão al-Karim pelo nome, exatamente porque Allah quer evidenciar esta particularidade na vida de Maria, mãe de Jesus. Mas, entretanto, não é verdade dizer que o Corão não menciona nomes de mulheres. Quer dizer, o correto é dizer que a única mulher que foi mencionada pelo respectivo nome é Maria. As outras foram mencionadas já ligadas a outras questões. Por exemplo, Allah diz no Corão al-Karim, ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah dá-nos exemplo da idolatria através das mulheres de Nuh, foi um profeta, e a mulher de Lut foi outro profeta. Estão ou não estão mencionadas? Estão. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. E Allah dá o exemplo do imã na pessoa da mulher de Fir'aun. Está mencionado. No Surat Al-Ahzab, Allah diz, Ya ayyuhan nabi, o profeta, Qul li azwajika, diga as tuas esposas, Wa banatika, tuas filhas, Wa nisa'il mu'minin, e as mulheres dos crentes. Então, como é que alguém pode dizer que as mulheres do profeta não foram mencionadas, as filhas do profeta não foram mencionadas, outras mulheres não foram mencionadas? Foram, sim, Senhor, mencionadas, mas não pelo nome, mas por outras vias. Maria é a única mulher mencionada pelo nome. Por quê? Porque em torno dela existe algo inédito que não aconteceu com nenhuma outra mulher, nem antes dela, nem depois dela. Então o Corão traz isto para realçar. Estimados irmãos, eu dizia que estamos a caminhar muito rapidamente porque o tempo não nos ajuda. Então vamos ver a terceira questão.
A terceira questão é que, de acordo com o Corão, Jesus Cristo é descrito no Corão al-Karim como sendo palavra de Deus, Espírito de Deus e o Messias. Então, se é palavra de Deus, logo é Deus. Vamos buscar o versículo. Onde é que está isto? Palavra de Deus, Espírito de Deus. Em que parte do Corão está isto? Vamos ver todo o versículo para depois vermos como a engenharia que foi feita para usar este argumento contra o Islã. No Surat An-Nisa, que é o quarto capítulo, versículo 171, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ahl al-kitab, la taghlu fi dinikum. Ó adeptos do livro, judeus e cristãos, não exagereis na vossa religião. Wala taqulu 'ala Allahi illa al-haqqa, e não digam sobre Allah senão a verdade. Innamal Masih 'Isa ibn Maryam, o Messias, Isa, filho de Maria, foi tão somente Rasulullah, o mensageiro de Allah, wa kalimatuhu, e a sua palavra, alqaha ila Maryam, que fez descer sobre Maria, wa ruhum minhu, e um espírito procedente dele. Mas como podem ver, ao se usar este versículo, o nosso ex-imã, ao usar este versículo, suprimiu a primeira característica de Jesus, Rasulullah, que ele é mensageiro de Allah. Só foi buscar o kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Então, ele é a palavra de Deus e o Espírito de Deus. Porque a palavra minhu, quer dizer, espírito dele, de quem? De Deus. Minhu. Dá nisso. Estimados irmãos, aqui então há de haver uma grande contradição. Porque noutra parte do Coran, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ. Allah vos submeteu tudo que existe nos céus e na terra e tudo que procede dele. Se através deste versículo, à luz deste versículo, se Jesus for Deus, porque é chamado de Espírito de Deus, então, com base no outro versículo, deveria ser que qualquer coisa desta natureza também seria Deus, porque também procede dele. Deveria ser assim. Mas, estimados irmãos, é preciso entender que quando Allah diz wa kalimatuhu, e a sua palavra, qual é a palavra aqui referida? Qual é a palavra? Allah, quando quer nos explicar qual é a palavra, e é preciso juntar a este versículo um outro versículo. E esse versículo, estimados irmãos, está no Surat Al-Imran, que é o terceiro capítulo. Allah diz: Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. O exemplo de Jesus Cristo perante Allah é o exemplo de Adam. Adão. O que aconteceu com Adão? Khalaqahu min turab. Criou-lhe de terra. Thumma, depois, qala lahu, disse-lhe. O que ele disse? Kun, ser, fayakun. E ele foi. A palavra com que foi criado Adam foi a mesma palavra com que foi criado Isa. Mas o nosso ex-imã que perguntou ao seu professor se a palavra era criadora ou criação. Estimados irmãos, ele sabe perfeitamente que ninguém vai dizer que a palavra de Allah é criação. Também ninguém vai dizer que a palavra de Allah é criadora. Porque as criaturas são obras de Allah. A palavra de Allah é a sua qualidade. Eu, quando digo assim, meu livro, ou digo livro,
Livro é uma palavra que eu pronunciei agora. Mas eu não sou livro. Ninguém pode dizer que a minha palavra sou eu. É a minha palavra. Então, em nenhum momento o Quran al-Karim sugere que a palavra com que Allah criou Jesus Cristo era ele mesmo para ser logo um Deus, igual a Allah. Agora, as pessoas perguntam, mas então se tudo foi criado por meio da palavra de Allah, por que esta distinção de Isa alayhi salam? Estimados irmãos, vocês sabem perfeitamente que todos nós fomos criados através da intervenção de um homem e uma mulher. Portanto, o que é que acontece? Um homem com uma mulher lança o seu sêmen, e o sêmen é o resumo daquilo que consumimos, então vai desenvolvendo no ventre materno em forma de embrião. Mas quando chega já na fase fetal, o que é que acontece? Allah subhanahu wa ta'ala envia um anjo. E este anjo vai soprar nesta nova criatura o espírito. Vai soprar nele. Começa a desenvolver. Até nascer uma criança. Houve intervenção do homem. No caso de Nabi Isa, não houve intervenção do homem nenhum. Maryam simplesmente recebeu a visita de Jibril. Jibril soprou nela do espírito e logo ela achou-se grávida. Não houve tempo para muita espera. Logo, então, a palavra de Allah kun se evidenciou-se mais na pessoa de Isa do que de qualquer um de nós. É por esta razão que Allah destaca. Diz wa kalimatuhu alqaha. Allah lançou a sua palavra. Allah não disse que eu me lancei para Maryam. Diz que não, lançou a palavra dele para Maryam. Kun, logo veio Jesus Cristo. Wa ruhum minhu, diz o mesmo. Agora, a questão do Quran chamar ao Nabi Isa Messias, estimados irmãos, o que é Messias? Messias significa ungido. Naquela altura, iam buscar o sacerdote, se quisessem consagrar alguém como rei, então ele deitava óleo na sua cabeça, ungia, era sinal de que este senhor agora foi comprovado, já foi nomeado como rei. Um profeta também era ungido. Os judeus estavam à espera da concretização de uma profecia que Allah iria enviar um Messias para eles, para libertar os judeus da escravidão dos romanos na Palestina. Por esta razão, se nós olharmos para a história, para o primeiro século depois de Cristo, do primeiro século da história da Palestina, vamos encontrar um ambiente que fervilhava expectativas apocalípticas, expectativas messiânicas. Foi neste contexto que aparece Jesus Cristo. E ele era o Messias prometido aos judeus. E o Corão veio confirmar isso, que ele é o Messias que vinha resgatar o povo de Israel. Tal como Musa alaihi salam fez no Egito, quando tirou o povo de Israel da escravidão do faraó, Jesus Cristo também resgatou os judeus da escravidão dos romanos. Então, estimados irmãos, dizer Messias, ou a palavra de Deus, ou o Espírito de Deus, não há nada que sugere que ele seja o próprio Deus. Depois desta questão de que Jesus Cristo é Deus, é muito interessante. Nós gostaríamos de ver uma coisa muito simples e resolveria este problema todo. Se alguém pudesse nos mostrar, a partir da Bíblia, uma única frase onde Jesus Cristo diz claramente: eu sou Deus, adora-me como tal. Seria muito bonito se nos apresentassem isto, as palavras do próprio Cristo, a dizer que eu sou Deus, adora-me como tal. Então, estimados irmãos, não há nada aqui que sugere que Jesus seja Deus. Não há.
A outra questão é que, de acordo com o Corão, Jesus Cristo falou no berço, curou cegos e leprosos e fez do barro uma imagem de pássaro, soprou nele e esta ganhou vida como um pássaro de verdade. Coisa que Muhammad alaihi salatu wassalam não fez. Então, Jesus operou milagres, ressuscitou os mortos, curou os enfermos, né? Fez tudo isto. Tanto a Bíblia diz isto e o Corão também confirma. Onde é que o Corão confirma, estimados irmãos? O Corão confirma isto tanto no Surat Al-Imran como no Surat Al-Ma'idah. يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك اذ ايدتك بروح القدس. O Isa, filho de Maria, recorda-te de quanto apoiei-te com o Espírito Santo. Allah está a lhe fazer lembrar das suas graças tanto para ele como para sua mãe. E depois, mais adiante, diz: وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِ. Recorda-te de quando tu fazias a partir do barro a imagem de um pássaro com a minha anuência, quer dizer, com a autorização de Allah. فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ. Então tu sopravas nessa imagem e ela ganhava vida, bi-izni, com a minha autorização. وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِ. Recorda-te de quando tu curavas leprosos e cegos com a minha anuência. وَتُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ. E ressuscitavas os mortos com a minha anuência. O problema do nosso ex-imamo não viu esta frase repetida 3 vezes, bi-idni, com a minha autorização. Isto que o Corão está a dizer, onde é que nós vamos encontrar, estimados irmãos? Vamos primeiramente à questão de dar vida. As pessoas dizem que, olha, Jesus, conforme o nosso ex-imamo diz, que ele, quando viu que o Corão diz isto, que Jesus Cristo moldava uma imagem a partir do barro e soprava e ganhava vida, então ele dá vida. Ele foi o único que deu vida, estimados irmãos. Se nós abrirmos Surat al-Baqarah, que é o segundo capítulo, o que é que Allah diz acerca de Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim diz assim: وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ. Recorda-te de quando Ibrahim disse: رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحِي الْمَوْتَ. Oh Allah, mostra-me como é que tu dás vida aos mortos. قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ. Então ele perguntou: tu não crês ainda? قَالَ بَلَا. Diz que sim, eu creio. وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِ. Mas quero só para confortar o meu coração. قَالَ. Então ele disse-lhe: فَخُذْ أَرْبَعَةً مِنَ الطَّيْرِ. Leva 4 aves. فَصُرُهُنَّ إِلَيْكَ. Mata e despedaça. ثُمَّ جَعَلْ عَلَى كُلِّ جَبَلٍ مِّنْهُنَّ جُزْءًا. Coloca cada parte no topo de uma montanha. Depois, ثُمَّ دُعُهُنَّ. Depois chama. Nabi Ibrahim tinha que chamar as aves. Quando Nabi Ibrahim chamou, o que é que aconteceu? يَأْتِينَكَ سَعْيًا. Vieram a caminhar as aves que tinham sido mortas. Então, Nabi Ibrahim também, neste caso, deu vida. Por que é que ele não é Deus? Há outra passagem na Bíblia, estimados irmãos, aí vamos para o segundo livro dos Reis, capítulo 13, versículo 21. O que aconteceu com o profeta Eliseu? Diz: e sucedeu que, enterrando eles um homem, eis que viram uma tropa romana, e lançaram o homem na sepultura de Eliseu. Eliseu já tinha morrido há muito tempo, só tinham ficado lá seus ossos. E caindo nela o homem, quando o homem caiu na sepultura de Eliseu, e tocando os ossos de Eliseu, ele só tocou o cadáver, apenas tocou os ossos de Eliseu, reviveu.
e se levantou sobre os seus pés. Logo ele ressuscitou. A Bíblia diz isso, que Eliseu também deu vida. Por que que nenhum cristão acredita que Eliseu é Deus e deu vida? Vamos para outra coisa muito mais estranha de tudo isto que acabei de mencionar, estimados irmãos. No tempo do Nabi alaihi salatu wassalam, alguns judeus, quando o Nabi derrotou os judeus na zona de Khaybar, uma mulher quis se vingar. Chamava-se Zainab bint al-Harith. Era esposa de um homem, ela era judia. Era esposa de um judeu chamado Al-Mishkam, Salam ibn Mishkam. Ela diz que não, eu vou me vingar de Muhammad. Então procurou saber o que é que Muhammad gosta mais na carne. Disseram, ele gosta de carne, sim. Mas qual é a parte da carne que ele mais gosta? Disseram, a perna. Então ela preparou um cabrito, assou e depois deitou veneno. Na parte da perna, deitou mais veneno. E foi oferecer ao Nabi. O Nabi, quando recebeu aquela carne, pegou na parte da perna e mordeu. Logo que mordeu, cuspiu. Ninguém percebeu. Simplesmente o Nabi alaihi salatu wassalam perguntou aos seus companheiros: quem é que trouxe esta carne? Disseram, uma senhora judia chamada Zainab bint al-Harith. Se chame. Chamaram, a senhora chegou. O Nabi perguntou: Ma hamalaki ala hadha? Por que é que tu fizeste isto? Ela ficou pasmada e disse: Ya Rasulallah, eu não fiz nada. Diz que sim, fizeste. Como é que sabes, Ya Rasulallah? Diz que neste momento juro por Allah que esta perna está a me informar que foi envenenada. A perna do cabrito está a dizer: Ya Rasulallah, não me coma, fui envenenado. Nabi lançou. Os sahabas queriam matar a senhora. Nabi disse que não, deixa, perdoa. Agora, você ressuscitar uma pessoa inteira pode ser normal, porque a pessoa tem boca, depois de ser ressuscitada vai falar. Agora, ressuscitar uma perna e a perna que não tem boca falar e o Nabi ouvir é muito mais estranho. Mas nenhum muçulmano disse que Muhammad era Deus. Já viram, estimados irmãos? Portanto, isto não prova que Jesus Cristo seja Deus. Sabem por que não prova? E aí vamos buscar o depoimento da própria Bíblia. No livro Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 22, o evangelista Lucas relata as palavras de Pedro e diz: Israelitas, escutai estas palavras. Jesus de Nazaré, homem aprovado por Deus. Pedro era discípulo direto de Jesus. O que é que ele está a dizer? Jesus de Nazaré, homem, nem Deus, nem filho de Deus, homem aprovado por Deus diante de vós, por meio de milagres, feitos portentosos e muitos sinais que Deus, por meio dele, realizou entre vós, como vós mesmos bem sabeis. Estão a ver? Quer dizer, aquilo que Jesus fez, na verdade, foi Allah que fez por meio dele. E mu'jiza é assim. Mu'jiza é assim. É porque depois estas palavras todas vão ser confirmadas pelo próprio Jesus, de acordo com a Bíblia, quando nos diz no Evangelho de João, capítulo 5, versículo 30, eu não posso fazer nada por mim mesmo. Eu julgo conforme o que escuto, e meu julgamento é justo, porque não procuro fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. Então Jesus não faz por iniciativa própria. Ele não faz por iniciativa própria. Cada mensageiro teve milagres, mas ninguém disse que esses mensageiros eram deuses. Por que que só Jesus vai ser Deus? Porque operou milagres, não operou de acordo com a sua iniciativa. Estimados irmãos, estou a ver o tempo, mas ainda há outras questões. Mas vou tentar ser muito breve mesmo. A outra questão que o vídeo levanta é que, diferentemente de Muhammad, Jesus Cristo está vivo e ele voltará outra vez. Ele não morreu, ascendeu ao céu, tal como o Corão diz, e ele voltará nos últimos tempos. Mas Muhammad já morreu, não volta mais.
Então começamos aqui a fazer uma distinção entre Nabi Isa e Nabi Muhammad. Estimados irmãos, por que Jesus Cristo volta e Nabi Muhammad não volta? O Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam, depois durante a peregrinação da despedida, disse aos seus companheiros e através deles a todos os muçulmanos, disse: ayyuhan nas, isma'u wa'u. Ó gente, escutai e compreendai. فَإِنِّي لَعَلِّي لَا أَلْقَاكُمْ بَعْدَ عَامِي هَذَا بِهَذَا الْمَوْقِفِ أَبَدًا. Pode ser que depois deste ano eu nunca mais vá me encontrar convosco, porque já terminei a missão. Então ele explicou as derradeiras palavras, depois diz assim: Allahumma hal ballagt, oh Allah, eu transmiti tudo isto. Os sahabas disseram que sim, transmitiste. E ele disse: Allahumma shahad, oh Allah, testemunha, que eu já transmiti tudo. Então, se ele já transmitiu tudo, não precisa voltar. Vem fazer o quê? Agora, Jesus Cristo sim, tem que voltar. Como assim? Quando nós vamos para o Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículos 22 e 23, ele disse aos seus companheiros. Aliás, digamos o Evangelho de João, capítulo 16, versículo 12, ele diz: ainda tenho muito que vos dizer, mas vós não o podereis suportar agora. Mas quando vier aquele Espírito de verdade, ele vos guiará em toda a verdade. Porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. Quer dizer, tenho muita coisa para vos dizer, só que vocês não estão preparados para suportar. Mas eu vou-me embora, mas depois de mim virá outro, esse vai vos conduzir por toda a verdade. Na verdade, esse outro veio, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, e conduziu o mundo a toda a verdade, como Jesus Cristo havia prometido. Mas, volvidos mais de 1400 anos, o mundo ainda não ouviu, não escutou a mensagem de Muhammad. Ainda não escutou. O que é que vai acontecer? Então Allah decidiu que nos últimos tempos, já que vocês não ouvem de ninguém, eu vou enviar a própria pessoa que está no centro de toda essa corrupção que foi cometida nos últimos 2000 anos. Ele vai vos dizer a verdade. Mas mesmo assim também, nem todos vão acreditar nele. Por esta razão, estimados irmãos, Jesus Cristo sabia disso muito bem e deixou um alerta. Disse assim: muitos me dirão naquele dia, no dia do julgamento final, muitos me dirão: Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome? E em teu nome não expulsamos demônios? E em teu nome não fizemos muitas maravilhas? Realmente fizeram. Não é em nome de Jesus que muita coisa hoje é feita. Os diferentes profetas, pastores, vêm, cura doenças, dá riqueza, tudo isso. Em nome de quem se faz tudo aquilo? Em nome de Jesus Cristo. Então ele está a dizer que nesse dia, muitos vão me chamar assim: Senhor, Senhor, nós fizemos isso em teu nome, curamos em teu nome, fizemos maravilhas em teu nome. Era suposto Jesus ouvir tudo aquilo e dizer muito obrigado por aquilo que fizeram. Mas ele não vai dizer isso. Diz: e então lhes direi abertamente: nunca vos conheci. Apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Ele não está a dizer isso para os muçulmanos. Vocês que usaram meu nome e fizeram aquilo que eu não vos ensinei. Quem vos disse que eu era Deus? Então o Qur'an al-Karim realça este momento no dia do juízo final, quando chamar aqueles que seguiram Cristo e vai colocar Cristo do outro lado e vai dizer assim: wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, no dia em que Allah dirá para Isa: o Isa, filho de Maria, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah, tu ensinaste as pessoas que, olha, adotem a minha mãe como deuses em vez de Allah.
qala subhanak, e ele vai responder: glorificado sejas. Subhanak, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Não é dado a mim dizer aquilo que, do qual eu não tenho direito. In kuntu qultuhu faqad alimta, se é que eu disse isso, tu sabes perfeitamente, oh Allah. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Tu sabes o que vai no meu íntimo, mas eu não sei o que está no seu íntimo. Innaka anta 'allamu al-ghuyub. O que é que Jesus ensinou? Ma qultu lahum, eu não lhes disse illa ma amartani bihi, senão aquilo que me ordenaste para que eu ensinasse. O que é? An i'budu Allah rabbi wa rabbakum, para que adorem o meu Senhor e vosso Senhor. Adorem Allah, meu Senhor e vosso Senhor. Foi isto que ele ensinou. Portanto, estimados irmãos, a segunda vinda de Cristo não é para trazer nova doutrina. É exatamente para explicar este ponto, que ele nunca foi Deus. Estimados irmãos, vamos já para o último ponto. O último ponto, estimados irmãos, diz o seguinte. O vídeo diz assim que ele, a dada altura, ficou baralhado, já não sabia o que fazer. Então pediu a Allah, oh Allah, guia-me. Então fechou o Coran, então fechou os olhos, então pediu, e Allah, guia-me, logo abriu. Quando abriu, apareceu-lhe o versículo 94 do Surat Yunus. O que é que o versículo 94 do Surat Yunus diz? Capítulo 10. Diz: فَإِنْ كُنْتَ فِي شَكٍ مِمَّا أَنْزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ. Se tu estás em dúvida em relação àquilo que nós te temos revelado, pergunta àqueles que leem o livro antes de ti. Quem são esses que leem o livro antes do Nabi Muhammad? São judeus e cristãos. Eles é que leram Taurat, eles é que leram o Injil, o Evangelho. Então pergunta a eles. Ele diz que então estão a ver. Logo o Coran aqui dá-me uma indicação para eu ir perguntar a eles a realidade sobre Jesus. E eles dizem que Jesus é Deus. Então logo qualquer muçulmano, se tem dúvida no Coran, vai perguntar, vai para uma igreja, pergunta. É isso que o versículo está a sugerir, estimados irmãos? Não. Talvez o que ele não sabe, estimados irmãos, é que esta coisa de interpretação tem técnica. Isso é uma ciência e aprende-se. E um dos princípios para a interpretação de um texto religioso, eu vou mencionar aqui apenas dois, talvez. Primeiro, é olhar para a sequência dos versículos no meio dos quais está inserido o versículo que pretendes interpretar. Porque os versículos não estão desligados, não são unidades autónomas. Um versículo tem uma ligação com os versículos anteriores e com os versículos posteriores. Então, os versículos anteriores falam de quê? Para teres um entendimento neste versículo 94. Dois, é preciso conhecer o contexto. Em que contexto e circunstâncias este versículo foi revelado? Simples. Quando abrimos o Coran, Surat Yunus, antes deste versículo 94, os versículos anteriores falam da história de Nabi Nuh, falam da história de Nabi Musa e de outros profetas. Falam disso. Quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ele que não tinha conhecimento nenhum sobre essas histórias, começa a recitar isto, e ele recitava isto em Medina, onde tinha contato com os judeus. Os judeus de Medina desmentiam, diziam que não é verdade, nós não conhecemos essas histórias que Muhammad está a recitar. Quer dizer, a propaganda era tão terrível e violenta que até alguns muçulmanos de fraco imã começavam a duvidar na veracidade daquelas histórias. Perante esta situação, o que é que Allah fez? Allah poderia muito bem dizer: ya Muhammad, diga a esses duvidosos que não acreditem nesses falsificadores, porque o que nós estamos a revelar é verdade. Não. Allah foi buscar outra forma. Há uma coisa, o muçulmano naquela altura, seja ele forte ou fraco, mas há uma coisa que tinham em comum. Tinham o Nabi sallallahu alaihi wa sallam como seu exemplo. Mesmo que ele duvidasse, mas uma coisa que o Nabi pratica, até o mais fraco praticava. Porque para ele seguir, imitar o Nabi,
era a coisa mais adorável. Então o que é que Allah fez? Allah diz ao Nabi: "Fain kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka", se tu estás em dúvida sobre aquilo que nós te revelamos, sobre estas histórias que eles estão a rejeitar, fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, pergunta aqueles que leem o livro, porque entre eles, os sábios deles, que leem os livros, eles sabem da veracidade disso. Os outros podem não ter esse conhecimento, mas os outros sabem que isso é verdade. Pergunta a eles. Qual foi o comportamento do Nabi? O Nabi só diz assim: "Wallahi, la ashukku wa la as'al", juro por Allah, não duvido nem pergunto. Aqueles fracos que duvidavam, quando viram este posicionamento forte do Nabi, todos eles recuaram. Então o versículo não era para o Nabi, era exatamente para tratar desses corações fracos. A prova disso, pergunta a eles, quando veio um judeu chamado Abdullah ibn Salam, isto tudo está na história, foi um judeu árabe, Abdullah ibn Salam, quando veio ter com o Nabi alayhi salatu wasalam, era o mais sábio entre eles, e disse: "Ya Rasulallah, venho aqui para crer em Allah e crer em ti como mensageiro de Allah. Mas, Ya Rasulallah, vou te pedir uma coisa. Não anuncia que eu abracei o Islã. Quero que chames os judeus, traga-lhes aqui e pergunta-lhes acerca de mim." Abdullah ibn Salam ocultou-se e os judeus vieram. Então o Nabi Al-Sulatu perguntou-lhes: "Man huwa Abdullah ibn Salam fikum?" O que é que vocês dizem acerca de Abdullah ibn Salam? Todos eles responderam: "Alimuna wabnu alimina wa afdaluna wabnu afdalina", é o nosso sábio, filho do nosso sábio, o melhor dentre nós. Então o Nabi alaihi salam disse: "Araaitum law amana billahi wa rasulih", vocês, o que é que vocês acham se ele abraçar o Islam e crer na mensagem do Islam? Os judeus responderam: "A'adahu Allahu min dhalika", que Allah lhe proteja dele fazer uma coisa dessas. Abdullah ibn Salam imediatamente saiu e disse: "Ya ma'ashara yahudi, taqullah", ou judeus, temam Allah. Vocês sabem perfeitamente que este homem Muhammad é o homem que está descrito nas vossas escrituras. Eu já decidi, digo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, abraçou o Islam imediatamente. Sabe o que é que os judeus responderam? Disseram: "Ya Muhammad, este homem, safihuna wabnu safihina, este é o mais estúpido entre nós, filho do mais estúpido entre nós." Na hora. Isto tudo está registado. Então, portanto, estimados irmãos, como podem ver, já ultrapassamos demasiadamente o tempo, não podemos ir mais do que isto. Mas tudo isto que nós abordamos aqui foi apenas cheirinhos. Precisávamos aprofundar ainda mais, mas talvez numa outra ocasião. Mas a conclusão é que o Corão em nenhum momento pode te conduzir ao cristianismo. Antes, pelo contrário, se você ler corretamente a Bíblia, você vai chegar ao destino que é o Islã. Agora, fazer esta inversão de sentido de marcha, isso não é estar na escola de condução. اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله